Segura, meu filho, segura. Segura que tá difícil, segura que tá difícil. Aí. Ai, ai, solta. Solta, solta, meu filho, solta. Solta, solta. Solta, solta, que ele deu uma pegada em você, solta. Solta, solta, meu filho. Deixa eu tirar aqui. Solta. Deixa eu ver se tá filmando. Cuida, solta. Olha, galera. Olha. Terrorista na pegada, primeirinho de hoje. Cuida, cuida, galera. Filho, deu trabalho. Entendeu? Deu trabalho. Deu trabalho, condenado. Olha. Ficar. Não pegue, não. Olha. Coisa linda de pai. Primeirinho de hoje. O filho tá com a... Tem uma penazinha branca, ó. Olha. Bonito é isso aqui, ó. Cuida, cuida, galera. Hoje, dia 12. Hoje, dia 12 do 1 de 2020. Primeirinho do terrorista de hoje. Cuida, cuida, galera. Levou um ferro do caralho, mas tá aí, ó. De prontidão. A senha é... Deixa eu dizer aqui agora. A senha é W13. Hoje, dia 12 do 1 de 2020. Terrorista na pegada. Cuida, cuida, galera. Isso aqui vai pra toda a galera aí que eu conheço. Meu parceiro Genin. Marquinhos Obama, Lady Gaga, Galeguinho do Máscara, Hélio de São Vicente, Andinho, Jocifran, João Antso, meu parceiro Edilson, do grupo Quem Preserva Tem Azulão de Ouro. Vai para mais quem? Vai para o meu parceiro Dudu de Carnaúba, Júnior de Carnaúba, meu parceiro França de Parelhas, Léo Pantera de Parelhas. Vai para toda a galera aí, todos os grupos que eu participo. Presa Dura, Amantes, Amantes da Pegada Livre, Quem Preserva Tem Azulão de Ouro, Amantes por Azulão, Azulão é meu esporte. Cuida, cuida, galera. Tchau e obrigado por o vídeo não ficar muito grande.